realizou-se de quarta-feira até domingo a 7ª edição do Festival da Francesinha em Valongo. Considerada recentemente pelo site de turismo e lazer AOL Travel como uma das 10 melhores sanduíches do mundo, a francesinha, tipicamente nortenha, continua a encantar muitos portugueses. Desta forma, a autarquia de Valongo aproveitou da melhor forma o entusiasmo do Europeu de Futebol de 2004 para dar início ao festival. A primeira iniciativa aconteceu em 2004, por arrasto ou por consequência do Euro 2004. As pessoas andavam todas contentes, todas nas ruas, e nós quisemos fazer um evento de rua e quisemos associar a gastronomia e movimentar também o nosso turismo, trazer as nossas casas cá para fora e dá-las a conhecer ao maior número de pessoas. A adesão foi muito boa e desde então temos vindo a fazer o Festival da Francesinha. Na 7ª edição foram vendidas cerca de 8 mil francesinhas, passando pelo recinto entre 20 a 25 mil pessoas, mantendo a média das edições anteriores, após um primeiro dia que prometia bastante. A iniciativa abriu da melhor forma, tivemos imensa gente aqui, vendemos cerca, perguntei aos estantes, cada um deles vendeu cerca de 400 francesinhas, venderam 300 litros de cerveja, estamos a falar de 6 barris de cerveja, 100 litros de sumo, por isso é uma quarta-feira, numa altura em que estamos, que toda a gente fala de crise, em que não há dinheiro para coisa nenhuma, eu acho que é sucesso garantido. A fome apertava entre os visitantes, que ainda se reuniam nas filas para provar tais iguarias, deixando alguma água na boca. Qual é a expectativa para este festival? Eu penso que vai ser boa, como tem sido todos os anos, as francesinhas aqui recomendam-se. Já sente água na boca? Um bocadinho, mas essa é que foi mesmo, agora estou mesmo com água na boca. Entretanto, alguns já tinham saboreado a francesinha, mostrando-se satisfeitos. O que é que achou da francesinha? Achei bom, é boa. É. Ficou satisfeito? A cerveja é que não vem ao mesmo tempo. Está ótimo. Mas qual é a expectativa para todo este festival? É bom. Também gosto bastante. Está bem organizado. É bom. Embora contasse com o nome de Festival da Francesinha, o cartaz de Valongo oferecia algo mais, como foi o caso do porco no espeto ou leitão. Mas as pessoas deslocaram-se mesmo para provar francesinhas, que tinha para todos os gostos, como eram os casos da francesinha no forno, a lenha ou mesmo afrodisíaca. Neste momento é a francesinha feita a forno, que no momento existe só dois no Porto e que já ganhamos até o festival de dois, três festivais que já ganhamos e continuamos a ser sempre o modelo número um das francesinhas ao forno. Qual é o segredo da francesinha afrodisíaca? É o pinga-amor, é o segredo, é um toque de amor que tem, portanto, para além de ser elaborada com frutas, aliás, e é por isso que é afrodisíaca, e é óbvio que tem um segredo, não é? Mas que não é para divulgar. Uma das surpresas no festival foi a criação da francesinha de Rigueifa, tradicional de Valongo, que substitui o habitual pão de forma e que foi bem recebido pelo público. Por ser uma coisa tradicional de Valongo, é Rigueifa. Valongo é a terra da Rigueifa. Como é que está a ser a recepção? Está a ser bem. Está a sair muito bem. Desde que começou o Festival da Francesinha sempre participámos. E este está a ser o melhor ano. As cerca de 8 mil francesinhas vendidas demonstram o sucesso da iniciativa de um prato que é bem aceito pelo público, que nunca se cansa desta iguaria gastronómica. Quanto mais como, mais gosto, porque é uma francesinha que não enjoa nem o próprio molho, nem o próprio... dá sabor a comer mesmo.